Oi, leitoras, tudo bem? Eu sou a Rafaela Polo, sou repórter da Cosmopolitan e quem segue a gente nas redes sociais e acompanha o nosso site sabe que todo final da semana, sexta-feira no site, aos sábados no Instagram, eu posto alguma diquinha de livro no Clube do Livro Cosmo, como vocês devem acompanhar por aí. E hoje eu vim aqui na hora do almoço para fazer fome para vocês e falar do quê? De livro de comida. Livro de culinária para quem sabe cozinhar muito? Não. Livro de comida divertido, para até quem é aquela pessoa que às vezes erra no sal, queima um arroz, não acerta no ponto do macarrão, vai curtir ter em casa também. Então, vamos começar falando deles aos pouquinhos. O primeiro é esse aqui, ó. Minha mãe fazia, que quem acompanha a coluna sabe, que eu já falei dele lá. Ó que bonitinha essa capa, gente. Ele é bem amorzinho. Ele é da Ana Holanda. Ana Holanda quem escreveu. Eu vou contar um pouquinho deles para vocês. Esse é um livro que, sim, tem receitas. Mas cada receita conta tem uma história. Porque ela relembra coisas que ela vivia na infância, na adolescência, momentos com a avó, momentos com a mãe, momentos que ela mesma teve com os filhos, que foram atrelados a algumas receitas. Por exemplo, vamos abrir uma aqui, aleatória, para falar para vocês. Pão caseiro, nhoque de mandioquinha... Ó, vou mostrar aqui um pouquinho para a câmera como é. Às vezes eles têm essas ilustraçõezinhas, não são em todas as páginas, nem em todas as receitas, mas essa ilustraçãozinha que meio que ensina a fazer. Daí aqui nessa página ela conta a história de por que, que o nhoque de mandioquinha é importante para ela e por que, que ela tem lembrança sobre isso. E aqui atrás fica a receita do nhoque de mandioquinha. E eu esqueci de falar, caso alguém tenha alguma pergunta, queira saber alguma coisa, pode mandar perguntas pra gente no Facebook, porque nós estamos ao vivo. E o Gustavo tá lá atrás, olhando todas as perguntas e vai mandar pra mim tudo que vocês mandarem. O próximo livro é esse aqui, ó. Tô Frito. Inclusive, ele é o livro da semana na coluna. Ele chegou quinta-feira na minha mesa e eu fiquei apaixonada por ele, porque ele é muito engraçado. Você pensa que é só a gente que não sabe cozinhar, como que não é... Aliás, a gente sabe cozinhar, a gente se vira na cozinha. Que não é chefe, que não é especialista no assunto, que erra às vezes. Imagina um monte de chefe renomado que tem aqui nesse livro, como o Alex Atala, tem o Rogério Fasano, tem o Clô, do Chata Pra Comer, do Que Maravilha. Tem quem mais muito legal por aqui, ó. Contando suas histórias. Tem a Morena Leite, tem uma galera muito legal contando vários perrengues que eles passaram na cozinha ao decorrer da vida e da carreira. Uma das histórias legais que tem por aqui, ó, eu até dei uma anotadinha. Uma delas é, vocês sabiam que o Dom, que é aquele restaurante do Alex Atala, ele abriu sem fogão? No dia da inauguração, ainda não tinha instalado gás no lugar. Então, ele teve que se virar e fazer uns canapés para um monte de convidado, um canapés frio para um monte de convidado que estava lá. O Clô fez um jantar em Nova York, no Lincoln Center, e estava muito frio, ele montou antes a salada, deixou montada 2 horas antes de servir, e quando ele foi pegar as saladas para servir, os legumes estavam congelados. Daí ele precisou maçaricar tudo correndo para poder mandar para os convidados que estavam no lugar. Outra história legal que eu tenho aqui, que a Morena Leite, junto com o Clô também, foram fazer um banquete no Pão de Açúcar para vários convidados, se eu não me engano, eram uns 400, se eu não me lembro direito, e o fogão explodiu. Como é que você faz um banquete para uma galera toda esperando lá em cima do Pão de Açúcar que não tem um fogão reserva para 400 pessoas? Difícil, né? Bom, eu podia aqui ficar contando histórias desse livro. Olha, tem uma outra chefe que, desculpa, eu não vou lembrar o nome, porque são muitos chefes importantes, eu não consegui decorar o dono de cada história, que foi para Portugal fazer uma escondidinha e precisava de carne de sol. E para agradá-la, as pessoas de lá compraram um filé mignon super fofinho, super macio. Ela não conseguia nem pendurar para transformar em carne de sol. Daí ela ficou salgando e virando na mão a cada 2 horas aquela carne toda que estava lá. Então tem muita história legal. Então se você gosta de saber dos chefes, se você gosta de conhecer restaurantes, se você gosta de saber quem são essa galera que... tá manjando muito na cozinha, que tem anos de experiência, tem vontade de experimentar os lugares que eles trabalham, uma boa dica é ler o Tô Frito, que foi escrito por 2 jornalistas, que chamam Luciana Frois e Renata Monti. E tem vários restaurantes do Rio de Janeiro por aqui, viu? Então, se você é carioca,
Vale a pena dar uma conferidinha. O próximo, eu... E olha que legal, antes de eu voltar pro próximo livro. Eu tenho aqui para colocar meu celular para quem cozinha em casa e ver receitas em aplicativos, ó, um descanso que você coloca no balcão e depois você vê as suas receitas. É por isso que eu tô com o celular aqui esperando chegar mensagenzinhas. O próximo é esse aqui, chocolate para arianos e camarões para taurinos. Sim, se você gosta de horóscopo e gosta de comer, amiga, olha só, chegou a mensagem? Ainda não. Esse aqui é o seu livro. Vamos lá, vamos ver quem... Vou falar um pouquinho do meu signo porque eu sou virginiana, então vou falar do meu signo para vocês. Ver o que, que os virginianos comem por aqui. É... Só porque eu quero falar do virgem eu não vou achar. É isso. Vamos então abrir no primeiro signo que eu encontrar. Libra, que é o signo da nossa redatora-chefe lá da Cosma, Bárbara. Aqui fala um pouquinho, ó, de como é o libriano, como é o libriano na cozinha, aqui nessa regiãozinha. E pra cá, tem várias receitas de que um libriano ia gostar. Então, se você gosta de signo, essa aqui é a Sabra Risse, que escreveu. Você vai amar. O próximo é esse aqui, da Marianne Kiss. Quem conhece a Marianne Kiss? Ela escreveu Melancia, Sushi, Férias, vários livros muito legais e muito, muito famosos que você já deve ter lido. Só que o que a gente não sabia é que a Marianne Kiss, ela sofreu com depressão. Ela era uma novata na cozinha, foi fazer um bolo para uma amiga, e descobriu que fazendo bolos, se experimentando na cozinha, ela conseguia superar o dia. Então, ela fez um livro de receitas, que era uma coisa bem diferente do que ela está acostumada a escrever, para quem está acostumado a lê-la, né? Ela tem umas histórias, livros grandões, assim, de histórias longas, às vezes tem um pouco de drama e tal. Então, é bem diferente do que ela está acostumada a escrever. Esse aqui, ele é lindo por dentro, olha. Ele é ilustrado com fotos das receitas, ele é colorido. Então, ó, tem ainda um pouquinho mais aqui de receitas. Essas receitas são um pouquinho mais difíceis, ela divide por receitas que ela simplificou, receitas diferentes e tal. Mas aí vai do quão habilidoso você é na cozinha. Eu, por exemplo, adoro cozinhar, mas talvez não consiga fazer um bolo para salvar minha vida. Comida salgada é comigo mesmo, doces já na minha casa, o caso é com a minha irmã mesmo, que é bem melhor nisso do que eu. Então, vale a pena ter, para quem quiser, olha, esse aqui é um mirtilo com merengue, e ela fala um pouquinho da receita, e fala a receita aqui para quem quiser copiar também. Vamos ver se tem perguntas para vocês, é por isso que eu vou... pegar o celular agora. Então, vamos ver. Ainda nada. Então, se vocês quiserem mandar perguntas pra gente, mandem aí. O próximo é esse aqui, ó. Capitu vem pro jantar. E esse, minhas amigas, esse livro é pra quem ama ler, ama comida, ama cozinhar, ama tudo. Porque daí... junta tudo que a gente gosta num lugar só. Que são histórias, como é o meu caso, é por isso que eu falo de livros aqui com vocês toda semana, e receitas. Esse livro, ele traz um monte de coisa, um monte de receita de filme legal, de livro legal que a gente ama. Por exemplo, tem receita do Diário de Bridget Jones, tem receita do Diabo Veste Prada, tem receita de Harry Potter, que por sinal, ó, Harry Potter fan, tô com meu suéterzinho do Harry Potter hoje. Tem receita do Morro dos Ventos Uivantes. Tem receita sobre tudo. Então, se você ama clássicos e contemporâneos, olha, tem o Ragu de Orgulho e Preconceito, tem... vamos ver que mais que é legal. Tem a Torta de Banana do Planeta dos Macacos, que vai estrear de novo agora no cinema, o mais novo, né? Tem a Pizza Margherita de Comer, Rezar e Amar. Quem que assistiu o filme com a Julia Roberts? Tem o... a Berinjela Recheada do Amor em Tempos de Cólera.
Do Harry Potter, que eu falei que eu gosto tanto, tem o bolo de chocolate da Pedra Filosofal. Tem a maçã do amor da Branca de Neve. Tem o pudim de chocolate do Peter Pan. Então tem muita coisa legal para quem gosta de leitura e gosta de livros. Quem escreveu esse aqui foi a Denise Gordinho, eu falei. E ele é um livro lindo que vale muito a pena ter. Vou dar uma folhadinha para vocês, ó. As páginas por dentro dele são coloridas. E ela conta um pouquinho da história do livro e a receita aqui do ladinho para quem quiser fazer os dois. Bonitinho, né? Eu adoro esse livro. Bom, por hoje é só. Esses são os meus livros e as indicações para quem quer levar livros para a cozinha. Então, fiquem ligadinhas no site e no Instagram da Cosmopolitan para ver quais são as novas novidades do Clube do Livro Cosmo e os novos livros que a gente vai indicar, que eu vou indicar para vocês. Um beijo.